Todas as movimentações maiores precisam da minha autorização. E eu sou a única pessoa que tem acesso a todos os setores da empresa. Muito estranho isso, muito estranho. Estranho mesmo. Tá tudo bem aí, Giovana? Tem noção que o marido dela tava ali do nosso lado? Ele podia ver a gente a qualquer momento. E ela tava se divertindo, literalmente. Manuela é tudo que eu tenho. Meu diamante. Imagino que o Christopher seja a mesma coisa pra você, né, Manuela? Just sit and wait till you see me fly. You know you'll never catch me for it. See me fly. The way I put my finger on it. See me fly. You gotta then try to tell me you got.